Aqui nesta terra vive um povo humilde e valente, que tem em mente a Deus, que é fiel e se chama crente. Se alguém se levantar e caluniar este povo remido, Jesus desce do trono e faz esse saber que crente tem dono. Crente é guardado por fileiras de anjos e espada de fogo. Deus tem negócio com ele e ninguém pode acabar com este povo. Crente não é órfão, não é filho sem pai, nem abandonado. Crente é fogo e quem mexe com fogo pode ser queimado. Crente é um espelho no seu trabalho, na escola ou na rua. Não faz mal a ninguém, o que gosta é da glória, aleluia. Não foge à luta, mesmo que o inimigo pareça ser forte. Crente é vencedor, porque quem está no crente é maior que a morte. Crente é guardado por fileiras de anjos e espada de fogo. Deus tem negócio com ele e ninguém pode acabar com este povo. Crente não é órfão, não é filho sem pai, nem abandonado. Crente é fogo e quem mexe com fogo pode ser queimado. Há muita gente que pensa que o crente é coisa sem valor, por isso despreza, não valoriza quem Deus tanto honrou. Se Deus não consumiu ainda esta terra com o fogo do céu, é porque nesta terra ainda existe o povo que é crente fiel. Crente é guardado por fileiras de anjos e espada de fogo. Deus tem negócio com ele e ninguém pode acabar com este povo. Crente não é órfão, não é filho sem pai, nem abandonado. Crente é fogo e quem mexe com fogo pode ser queimado. Crente é fogo e quem mexe com fogo pode ser queimado.